Play Art convida você a conhecer a verdadeira história da caçada ao terrorista Osama Bin Laden. O homem mais procurado do mundo. Dos mesmos produtores do premiado Guerra ao Terror. Uma trama repleta de adrenalina que irá desvendar os bastidores da mais importante operação secreta de todos os tempos. O homem mais procurado do mundo. Sexta-feira nos cinemas.